Sniper Wolf foi um dos membros renegados da Foxhound que participou da revolta de 2005 na ilha de Shadow Moses. Após os pedidos calorosos de vocês, hoje eu trago o vídeo dessa personagem altamente habilidosa como franco-atiradora e que possui também uma história bastante traumática. Mas antes, você já sabe, fica de tocaia, faz aquelas pinturas militares no rosto e vem comigo. Não se sabe o nome verdadeiro de Sniper Wolf, mas o que sabemos é que ela nasceu no ano de 1985 no Kurdistão em algum momento durante a Segunda Guerra Curdo-Iraquiana. Para a gente compreender melhor a vida da Sniper Wolf, aqui vai uma pequena aula de geopolítica e história para que vocês entendam o cenário de nascimento dela. Para quem não sabe, o Kurdistão é uma região do Oriente Médio majoritariamente habitada pelos curdos. Atualmente, os curdos são cerca de 30 milhões de pessoas, em sua maioria muçulmanos sunitas, que se organizam tradicionalmente em tribos e constituem a mais numerosa nação sem estado no mundo. A região do Kurdistão compreende partes da Turquia, Irã, Síria e Iraque, e a partir de meados do século XX, rebeliões curdas começam a ocorrer o tempo todo nessas regiões. O projeto de criar um Estado curdo tem opositores dos governos do Iraque e da Turquia que reprimem com violência os separatistas, e é nesse cenário de guerra que nasceu o Sniper Wolf. Sendo constantemente caçada, ela sempre tinha que se mudar de um abrigo para outro, se escondendo do regime iraquiano. Inclusive, Sniper Wolf até chega a citar que os tiros, sirenes e gritos que ocorreram durante a guerra era a coisa mais próxima que ela tinha de canções de ninar. Quando ela acordava de manhã ou durante a madrugada, muitas vezes encontrava um de seus amigos ou familiares mortos ao seu lado e rezava para que ela sobrevivesse a cada dia. Como a comunidade internacional não fez nada para ajudar ou parar os combates, Sniper Wolf desenvolveu ódio pelos governos e pelo mundo político. Sniper Wolf foi encontrada por Big Boss em um campo de refugiados curdos em 1991, durante os combates internos no Iraque, após a Guerra do Golfo. Durante a década de 90, Big Boss recrutou muitos soldados para a sua causa, tanto para Outer Heaven quanto para Zanzibar Land anos depois. Inclusive, eu explico melhor sobre esse período no vídeo sobre o Grey Fox, recomendo que você dê uma olhada. Big Boss levou Sniper Wolf para os Estados Unidos, onde ela recebeu acompanhamento psicológico e teve a oportunidade de recomeçar a sua vida. No entanto, depois que os bombardeios sancionados pelos Estados Unidos no Iraque em 1996 causaram uma grande crise de refugiados, semelhante à que ela viveu em sua vida, Wolf ficou muito desgostosa com seus planos nos Estados Unidos e mudou-se para se juntar a Big Boss, seguindo incondicionalmente sua causa. Em Zanzibar Land, Big Boss a treinou como soldada e eventualmente ela veio a admirar Big Boss, o chamando de Saladin, que para a cultura muçulmana é sinônimo de salvador ou aquele que veio para salvar, sendo uma referência ao primeiro sultão do Egito e da Síria, que foi o homem que uniu o mundo muçulmano contra as forças cruzadas da Europa no ano de 1187. Durante a treta de Zanzibar Land, que ocorreu no Metal Gear 2 Solid Snake, Wolf estava treinando com os Gurkhas do Nepal, considerados os melhores atiradores do mundo, onde ela se especializou como franco-atiradora. Após a suposta morte de Big Boss durante a queda de Zanzibar Land, Wolf foi recrutada para a Foxhound por Liquid Snake devido ao seu desejo de se vingar dos governos do mundo por não se importarem o suficiente com o sofrimento de seu povo durante a guerra. E é neste ponto que encontramos Sniper Wolf durante o Metal Gear Solid 1 de PlayStation 1. Neste game, Sniper Wolf demonstra ser altamente habilidosa, capaz de esperar por seus alvos por dias, até semanas, sem comer ou se mover, bem parecido com o que The End fazia lá em Metal Gear Solid 3. Sua arma favorita era a Heckler Koch PSG-1, inclusive utilizando munição de mercúrio para envenenar as vítimas. Ela também era viciada em diazepam, uma droga que aliviava a ansiedade e interrompia os espasmos musculares, utilizando isso para aumentar sua precisão.
Vale lembrar também que Sniper Wolf não matava por esporte e detestava machucar mulheres e crianças devido a seus traumas de guerra, e foi inclusive por este motivo que ela não matou Meryl lá em Shadow Moses. Depois de uma batalha silenciosa e mortal no extenso campo de neve, Sniper Wolf acaba sendo derrotada por Solid Snake com um tiro no pulmão. Após a sua morte, Sniper Wolf passou a ser referenciada em alguns jogos futuros da franquia, principalmente no Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain, onde sua skin pode ser usada como traje para Quiet. Apesar de ter aparecido como uma vilã em Metal Gear Solid 1, Sniper Wolf teve uma infância traumática e os horrores da guerra foram cruciais para a construção de seu caráter. Kojima sempre gostou de criar personagens com essa dualidade de ideias, onde o roteiro inverte o errado pelo certo, deixando em conflito as motivações e as ações da personagem. Isso acontece com o Sniper Wolf, com o Solidus Snake e até mesmo com o Big Boss, já que há muitas discussões na internet debatendo se Snake é ou não um vilão dentro da saga. Inclusive, deixe aí nos comentários sua opinião, que eu quero saber o que você pensa sobre isso. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais um conteúdo sobre Metal Gear. Se gostou, se inscreva e deixe o seu like, isso ajuda muito o vídeo e o canal a ganharem relevância aqui dentro do YouTube, mantendo viva a maravilhosa franquia de Metal Gear. Eu agradeço imensamente a sua audiência e vejo vocês em um próximo vídeo. E até mais.